Oi, gente, Ateliê Rosa Matos, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Então, aqui nesse passo a passo, eu vou estar ensinando para vocês como eu fiz aqui esse centrinho de mesa, né? Nesse modelo. Eu uso esse paninho para colocar a minha máquina de costura, tá? Eu fiz baseado num passo a passo que eu já tenho aqui no canal, é o tapete Talita, tá? E eu vou estar trazendo para vocês como centrinho de mesa ou suplá, tá? Eu vou fazer mais ou menos nesse tamanho, esse daqui. Tá pesando 78 gramas. Eu vou tentar fazer com 100 gramas. É o que eu tenho aqui de sobrinha. Você pode estar utilizando o fio Duna, o fio Amigurumi, o fio 295 em fio duplo. Pode usar fio Charme também em fio duplo. Enfim, você usa o fio que você quiser. Pode usar o fio 4, 6 ou 8, de acordo aí com o seu querer. E buscando trabalhar com agulha compatível com o fio que você escolheu, tá bom? Essa peça tá medindo 39 centímetros de comprimento por 22 de largura. Porque aqui eu fiz de forma que eu fiz aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eu vou fazer com 10. Você pode fazer com 12, com 14, com 20. Enfim, você faz o tamanho que você quiser. Lembrando que aqui o múltiplo para fazer esses quadradinhos é de 3, ó. Você vai contando, tá? De 3 em 3. Todo tempo assim. E quando você alcançar aí o tamanho que você quer, por exemplo, eu vou fazer com 10, então eu vou colocar 30, tá? E tem que me sobrar um pontinho aqui. Bom, então você vai fazer aí a sua contagem, porque o nosso múltiplo é de 3 para cada pontinho. Então aqui tem 9, 9 vezes 3, 27, tem que sobrar um. Aqui eu fiz com 28, mais 7 da voltinha. Com mais 7 da voltinha fica 35. Como eu quero fazer com 10 motivos, o que que eu vou fazer? Contar 10 motivos vezes 3, que é o múltiplo aí do nosso trabalho, dá 30. Eu tenho que acrescentar mais uma correntinha, porque vai ter que sobrar um pontinho aqui, tá? E a voltinha do nosso trabalho, que eu tenho que fazer com 7 correntinhas. Então, eu vou fazer no meu trabalho, que eu vou estar passando para vocês o passo a passo, eu vou fazer com 38 correntinhas, tá? É, não tem segredo e mistério, é sem segredo e mistério, tá, gente? Você vai contando aqui, ó, de 3 em 3, 3, 6, 9, 12, 15, 18, até alcançar o tamanho de quadradinho que você quiser. Quando alcançar a quantidade de quadradinho, você acrescenta mais uma correntinha no teu trabalho, tá? Na verdade, você vai acrescentar 8. Só que aí você vai fazer 8 correntinhas e virar na oitava, já começando o primeiro ponto alto, tá bom? Então vamos lá. Então, eu vou dar início aqui com uma laçada. Eu vou trabalhar aqui inicialmente com o fio bege, fazer aqui, ó, 38 correntinhas. E você faz a quantidade que você quiser depois que você fizer aí os cálculos para fazer os quadradinhos que você quer. Os bloquinhos de dois pontos altos separados por uma correntinha. Então, fiz aqui 38 correntinhas. Eu vou voltar na oitava correntinha com ponto alto. E vou fazer aqui até o final ponto alto em cima de correntinha, tá? Então, a gente vai fazendo aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Eu seguro aqui, laço e coloco aqui nessa correntinha de número 8, tá? E faço então aqui o primeiro ponto alto. Laço, vem na próxima correntinha e faço um ponto alto. Então, eu vou fazer até o final dessa forma. Ponto alto em cima de correntinha. Pronto, fiz meus pontos altos. Então, aqui eu fico com 31 pontos, tá? Por que 31? Porque tem que sobrar um no final, tá? Eu fiz 30 para dar certo aí, 10 bloquinhos de dois pontos altos separado por uma correntinha. Então, 10 vezes 3, 30. Deixei aqui um sobrando e os 7 aqui, ó, da curvinha, tá? E aí, eu faço novamente aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. 7 correntinhas e vou fechar aqui, ó, na primeira alcinha com baixíssimo. Pronto. Essa sobrinha a gente vai fechar depois aqui, ó. Quando colocar os pontos altos, vai começar a arrematar
escondendo esse fio, tá? E aí, o que é que eu faço? Eu tenho que começar a trabalhar no segundo ponto. Aqui já tem um ponto baixíssimo, eu venho pro segundo e faço um baixíssimo. Subo três correntes e vou fazer aqui no próximo ponto, mais um ponto alto. Uma corrente, pulo um ponto, no próximo eu vou fazer o segundo grupinho de dois pontos altos, separado por uma correntinha. Aqui o primeiro, as três correntinhas servem como um ponto alto. Então, é assim os nossos bloquinhos. Dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos eu pulo um de base, tá? E assim eu vou fazendo até chegar aqui nessa curvinha aqui, ó. Vou chegando aqui no final, fazendo o meu último grupinho de dois pontos altos e sobra aqui, ó, o ponto, tá? Uma correntinha e aí fico com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10 bloquinhos. Uma correntinha, eu vou trabalhar agora aqui dentro, tá? 16 pontos altos. Porém, o primeiro eu vou colocar na primeira correntinha das 7, ó. É como se fosse assim uma forma de prender os pontos, tá? Eu faço um ponto alto. Eu vou fazer 14 pontos. Aqui já tenho o primeiro, então eu vou ficar com 15. E aí, o último, eu vou fazer aqui na última correntinha das 7, tá? Então, agora eu entro aqui, ó, na alcinha e vou fazer os pontos altos. Até completar 15, contando com esse que eu fiz na correntinha. Então, eu puxo aqui, ó. Porque tem uma correntinha antes do ponto, tá, gente? Eu venho aqui, ó, na correntinha. Opa, deixa eu puxar aqui, peraí. Isso. Eu venho na corrente e faço o último ponto. Vai ficando assim, ó. Faço uma correntinha e vou fazer aqui desse lado o que eu fiz aqui. Porque vocês sabem que trabalho dessa forma aqui, a gente começa fazendo a lateral e um cantinho. Quando a gente vai finalizar, a gente repete, né, a lateral e depois o cantinho. Então, tudo que eu fiz aqui, eu vou repetir aqui, e o que eu fiz aqui, e o que eu fiz aqui, eu vou repetir desse lado, tá? Então, aqui eu faço uma correntinha, pulo o primeiro ponto, no segundo eu faço um ponto alto. No próximo, um ponto alto, uma correntinha. Eu pulo um de base e vou fazendo aí meus grupinhos de dois pontos altos, separado por uma correntinha. Você observa que os grupinhos, ó, fica alinhado, tá? Em cima, assim, um do outro aqui na direção, tá? Se você contou direitinho os pontos, vai dar certo o teu trabalho. Se você não contou, vai dar errado, vai ficar aí, diferente. Então, portanto, por isso que é preciso aí contar os pontos, tá? Múltiplo de 3, mais 1, e a voltinha que é 7, correntinha para fazer aí o trabalho perfeito. Pronto, repeti aqui todos os meus 10 bloquinhos desse lado: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. E sobra aqui, ó, o ponto, tá? Correntinha, e eu vou repetir aqui na curvinha 16 pontos altos. Lembrando que o primeiro é na correntinha. 14 pontos altos é dentro da argolinha. E o último ponto você vai colocar na correntinha antes aqui do primeiro ponto, tá? Você vai prender, é uma forma de prender aí para não ficar bagunçado nossos pontos, ó, gente, como fica bem lindo, tá? Fecha aqui com uma correntinha, me sobra um ponto. Fecho na terceira correntinha das três. E agora, o que que a gente vai fazer? Vai continuar fazendo aqui carreiras, todo o tempo assim, quando a gente subir aqui, vai continuar fazendo o grupinho de dois pontos altos, separado por uma correntinha. A cada carreira vai diminuir um, então, no caso aqui, essa terceira carreira, eu vou ficar somente com 9 grupinhos, tá? E a gente vai aumentando aqui o nosso trabalho e eu vou mostrar pra vocês também. Então, eu vou começar aqui esse pedacinho, fazer esse aqui com vocês, e aí o restante vocês fazem, porque é só repetição do que eu vou mostrar agora. Para fazer o primeiro grupinho, eu venho com o baixíssimo uma vez e duas vezes aqui já na correntinha. Subo três correntes e faço um ponto alto. Meu primeiro grupinho,
correntinha, eu venho aqui na correntinha e faço novamente um grupinho. Correntinha e faço um grupinho. Eu vou fazer os meus grupinhos de dois pontos altos separados por uma correntinha. Eu vou ficar com 9 grupinhos e volto pra gente fazer a primeira curvinha aí do nosso trabalho. Pronto. Então, aqui nessa carreira, eu fico com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9 grupinhos. Faço uma correntinha, a gente vai trabalhar agora aqui a curvinha. Então, eu venho aqui, ó, na correntinha e faço um ponto alto. Na sequência, eu faço outro ponto alto, mais um, três, quatro e cinco. Então, aqui eu fiz um grupo de 5 pontos altos, tá? Faço uma corrente, laço, sem pular nada aqui embaixo, eu vou fazer novamente 5 pontos altos. Porém, eu vou fazer 4 na sequência, 2, 3, 4. O quinto é o aumento dentro do mesmo lugar. Então, aqui eu fiz um segundo grupinho de 5 pontos altos. Correntinha, eu laço, venho aqui, ó. No próximo ponto, e faço um e dois. Dois pontos altos e vou completar os meus 5. Três, quatro e cinco. Pronto, fiz o terceiro grupinho. Correntinha e vou fazer aí o último grupinho. Laço, vem aqui, ó, no próximo ponto, sem pular ponto nenhum. Eu vou completar aqui os últimos 4, ponto alto para cada ponto de base, vem na correntinha e faço o último, completando aí o grupinho de 5 pontos altos. Então, fica assim, gente, 4 grupinhos, sendo que o primeiro o aumento é na correntinha do início, pulo uma corrente, aqui o segundo grupo o aumento é no último ponto, o terceiro grupo o aumento já é no primeiro, vai ficar certinho, tá? E o último grupinho você faz o ponto alto nas correntinhas. E agora só é repetição para finalizar a carreira. Você vai fazer uma correntinha e grupinho de dois pontos altos. E eu volto para a gente finalizar e começar a quarta carreira do nosso trabalho. Pronto, fiz aqui os meus 9 grupinhos, 2, 4, 6, 8, 9, também do mesmo jeito, tá? Já comecei aqui o primeiro grupo, ponto alto, em cima de ponto alto com aumento aqui na correntinha. Correntinha, e eu vou repetir aqui o segundo grupinho. Eu resolvi trazer de novo, né, pra ficar bem explicadinho, pra vocês aprenderem bem direitinho como é que é pra fazer aí a curvinha desse trabalho. É diferente, né, de todos que vocês já viram por aí, eu acho. É assim que eu fiz o meu tapete talita, tá, gente? Ó. Eu fiz 4 pontos altos, esse daqui não existe, porque o quinto é dentro do mesmo ponto. Então, eu fico aqui, ó, com 5 pontos. Correntinha, e eu vou fazer novamente aqui, ó, o aumento, o terceiro grupinho, o aumento é no início. 2... É só essa carreira que é assim, tá, gente? Depois, na última, na quarta carreira e as demais, já vai ser mais fácil para vocês entenderem aqui a lógica do aumento. Então, fiz aqui uma, duas, três, quatro, cinco, correntinha. E vou repetir. Um, dois, três, quatro e na correntinha 5 pontos altos. Então, fiz aqui o meu último grupinho também, tá? Se você não atinou ainda aí como é que é a lógica, é só voltar o vídeo e assistir quantas vezes for necessário para fazer aí a peça. Vai dar certo, vai ficar bem legal. Ah, deixa eu falar algo para vocês. Se vocês sentirem que aqui, ó, vai ficar apertadinho, pode colocar duas correntes sem medo de ser feliz, tá, gente?
Vai ficar até mais abertinho. Talvez eu faça nas próximas carreiras com dois. Se eu fizer, eu falo para vocês, tá bom? Mas aqui não tem segredo, não. Se eu não mostrar para vocês que eu fiz com duas correntinhas e você achar necessidade de fazer com duas correntinhas aqui de separação, não tem problema. Você faz e segue aí o baile fazendo o seu trabalho, tá bom? Então, vou finalizando aqui com a correntinha. Um baixíssimo na terceira correntinha do início e vou começar uma próxima carreira. Pronto, então fiz aqui, ó, o início da quarta carreira. Então, eu fico aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito bloquinho. Comecei com 10, 9, 8, e já expliquei pra vocês como vai funcionar aí a lateral, né? Correntinha, e vou fazer novamente aqui, ó, ponto alto. Toda vez vai ser assim, aqui na curvinha do nosso trabalho. Um ponto alto no início. E a partir dessa carreira, todo o tempo vai ser assim, independente de você estar fazendo colorido ou só uma cor, tá? Vai ser todo o tempo assim a partir dessa quarta carreira. É só fazer a repetição até atingir aí a última carreira de grupinho, tá? Então, faço aqui, ó. Agora eu vou aumentar tanto de um lado quanto do outro. Eu coloco aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. E 7. Eram 5 pontos altos, agora eu fico com 7. Faço duas correntinhas. Você pode fazer com uma também, tá? Um ponto alto. E vou completar agora ponto alto em cima de ponto alto de base. No caso aqui, nós vamos ficar com 7 pontos altos. Eu tô fazendo o segundo grupinho. Cinco. 6 e 7 pontos altos. Duas correntes, eu fiz o segundo grupinho e vou fazer o terceiro. Vem aqui dentro de novo, ó. É como se eu estivesse fazendo um leque, né? De um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto, ó. E repito, ponto alto em cima de ponto alto. Se você quiser continuar com uma correntinha, você coloca, tá? Eu sou assim, gente. Se eu sentir que tá emborcando, eu aumento correntinha, se eu sentir que tá embabadando, eu diminuo, enfim. O bom do crochê é que você pode desmanchar para refazer, né? Se eu sentir que vai ficar muito aberto, eu fecho de novo, eu desmancho, coloco uma correntinha e a gente segue o baile, tá? Então, assim, duas correntinhas. De novo aqui, ó, vou começar o terceiro, desculpa, o último bloquinho, ó. Fiz aqui como se fosse um leque, ó, ponto alto. As duas correntinhas, o ponto alto, pode ser uma só correntinha. E vou repetir de novo aqui, ponto alto em cima de ponto alto. Então, agora aqui na curvinha, o nosso aumento vai ser de dois pontos altos, tá? Porque vai ser todo o tempo assim. Pronto, então fiz aqui, ó, sete pontos altos, formando aí o último grupinho. Coloquei o ponto alto, que é o aumento, nas correntinhas. E vou começar a repetir aqui a minha lateral. Correntinha e grupinho de dois pontos altos. É só repetição, então a gente vai fazer aí os grupinhos. Eu vou também ficar aqui com oito. Na próxima, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, já falei, né? E aqui é só repetir o que nós acabamos de fazer aqui. Então, o nosso trabalho é só isso aqui agora. A partir dessa quarta carreira, é só repetição. Você fazendo numa cor só. É em duas, três, colorida, enfim. Se você tiver bastante sobrinha, vai cortando o fio e vai fazendo dessa forma. É, para ficar com uma carreira de um bloquinho só, né? É preciso fazer 11 carreiras no total, contando com essa aqui de ponto alto, tá? Então, a gente vai fazer aí 11 carreiras, diminuindo aqui na lateral, onde eu fico com um grupinho, e aumentando sempre aqui. Aqui eu tinha 5, agora eu tenho 7, na próxima 9, 11, 13. 15, 17, 19, 21. Então, eu vou ficar na última carreira aí das 11 com 21 pontos altos em cada grupinho desse daqui. Então, como é só repetição, nós vamos fazendo, tá? Sendo uma cor só ou não. E aí eu volto mostrando pra vocês como tá ficando o meu trabalho, tá? E volto pra gente fazer a troca de cor. Que eu vou trabalhar agora com essa bolinha aqui, porque tá acabando o meu fio. Eu vou finalizar e já volto aí com vocês. Pronto, finalizei aqui a base, tá? Vou considerar que é a base porque acabou o fio e deu para fazer aí quatro carreiras, tá? Aqui, gente, eu pesei, tá dando 14 gramas até aqui, tá? Nessas quatro carreiras na cor bege.
Olha como tá ficando bonito. Fica bem legal, tá, gente? Fica bem bacana mesmo. Se você fizer com fio 6, vira aí um tapetinho, né? E se você fizer maior, vira aí um centrinho de mesa também, tá? Sobrou esse pedacinho, não dá mais pra nada, né? Eu vou fazer aqui a correntinha, puxar, depois eu arremato escondendo todo o fio aqui por trás do nosso trabalho. Começando aqui, ó, já que eu vou diminuir um, aqui eram 10, 9, agora é 8, né? E agora eu vou fazer 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Eu vou fazer 7 bloquinhos e vou continuar com esse processo aqui, ó, nas curvinhas. Um ponto alto antes e um ponto alto depois. Duas correntinhas, eu repito aqui o processo, ponto alto em cima de ponto alto. E assim a gente vai fazendo até alcançar o tamanho desejado que você quer. Então, aqui, ó, não tem segredo e mistério. Eu só vou fazer a laçada. Eu laço como se fosse fazer um ponto alto. Eu venho aqui, ó, no primeiro espaço e coloco um e dois pontos. Correntinha, laço, venho no próximo espaço e faço dois pontos altos, correntinha e novamente no espaço o grupinho de dois pontos altos. Assim vai ser a repetição de toda a nossa carreira, sempre assim nas laterais, grupinho de dois pontos altos separados por uma correntinha e as curvinhas eu acabei de mostrar para vocês como faz o aumento. Então vou fazer quando aqui tem 40 gramas, eu vou fazer todo essa bolinha. Completando carreira, tá? Por exemplo, se sobrar só um pouquinho, não der mais para fazer a última carreira, eu vou deixar a próxima carreira, eu vou deixar somente carreira finalizada assim, ó, tá? Eu não vou fazer finalizando cor e já pegando outra, não. Vou fazer bem certinho para vocês verem. E aí depois eu já vou mudar para essa, que aqui nessa tem, deixa eu ver quanto tem aqui, 40 também, olha. Duas bolinhas de 40, já tem 14 aqui, então eu tenho 94 de trabalho, né? E eu vou tentar finalizar com esse aqui, gente. Aqui só tem 12 gramas. Então eu tenho aqui mais ou menos 106 gramas, né? Se não der, eu vou pegar uma outra cor que tenha mais, né? Eu vou ter que abrir um novo novelo, né? Eu posso pegar a Tex 295 em fio duplo e finalizar. Enfim, eu quero finalizar com esse daqui, tá? Mas vamos ver como é que vai ficar o nosso trabalho. Então, eu vou fazendo aqui e eu volto na última carreira do rosa, tá? Na última carreira do rosa pra gente fazer o detalhe para receber o bico de acabamento. Eu já volto com vocês mostrando como tá ficando o meu trabalho. Bom, então eu vou atualizar vocês aqui, né? Que eu já fiz aqui mais quatro carreiras, tá? Do verde. Eu tô colocando duas correntinhas, tá, gente? Se você quiser colocar só uma, fica à vontade. Tá bem abertinho, tá bem legal. Aqui já tem quatro bloquinhos de dois pontos altos. Aqui tem duas correntinhas de separação, tá? Ó, todas elas têm duas correntinhas, tá bom? Eu já fiz aí uma, duas, três, quatro carreiras. E eu vou tentar fazer mais uma, porque tem pouca linha. Mas eu vou fazer. Finalizar, né, essa carreira que tá faltando aí mais um pedaço da quarta carreira, na verdade, e vou finalizar, tentar fazer com cinco, né, nessa cor, com cinco carreiras, tá? Mas aí vocês estão vendo que tem bem pouquinho um fio, né, e tá faltando aí para completar três carreiras para diminuir, chegar aí só um bloquinho de dois pontos altos com uma correntinha. Eu vou finalizar tudinho. Tá? Nesse verde, tentar fazer aí cinco carreiras, como eu já falei, tá? E aí eu já começo fazendo rosa e eu volto com vocês, tá? Na finalização aí dos bloquinhos pra gente continuar o nosso trabalho. Eu vou continuar com fio rosa e depois a gente finaliza aí o bico de acabamento com aquela cor que eu mostrei pra vocês, aquele caramelo ou qualquer uma outra cor, tá? Pronto, meninas, fiz aqui as minhas carreiras que eu precisava até alcançar aqui só um quadradinho, até alcançar a carreira que só tem um grupinho com dois pontos altos, tanto de um lado quanto do outro, ó, vocês estão vendo aqui, tá?
Então, quantas carreiras eu fiz? Contando aqui com a primeira, eu fiz uma, duas, três, quatro na cor bege, uma, duas, três, quatro, cinco na cor verde e uma, duas na cor rosa, até diminuir os meus grupinhos, seguindo a ordem aí, tá? E ao mesmo tempo que vai diminuindo, aqui vai aumentando, ó. Tá vendo? Os pontos, os grupinhos aí que eu mostrei para vocês como é que faz o aumento, tá? Então, eu consegui fazer aí cinco carreiras no verde, né? Que eu pensei que não fosse dar, eu arrisquei, né, gente? Nem cortei o fio aqui, ó, porque eu queria que vocês vissem que sobrou esse pouquinho aqui das 40 gramas, tá? Então, ficou 40 mais 14 que tinha, né? Deu aí já 55 gramas aqui. E aí, eu tô trabalhando com esse novelinho de 40 gramas. Então, eu deixei aqui para vocês verem e eu vou cortar agora para não atrapalhar. Depois, eu vou arrematar. Eu não arrematei ainda nenhum. Vou deixar para arrematar depois, tá? E a gente vai dar continuidade agora aqui na nossa peça. Então, até aqui a nossa peça já tá aí com. Deixa eu mostrar para vocês. Olha, tá dando 38 centímetros, tá? De comprimento e de largura tá dando 23. Então, já tem aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. 11 carreiras. Eu vou fazer mais duas na cor rosa. Na verdade, são três. Eu vou fazer aqui duas carreiras na cor rosa só em ponto alto. E a próxima já é aí a carreira de correntinha para pegar o bico de acabamento. Pronto. Então, eu já fiz aqui os dois baixíssimos para chegar aqui nesse espaço. E subo três correntinhas. Porque a gente vai fazer ainda o aumento aqui dos grupinhos, né? Vamos continuar fazendo, tá? Eu espero que o fio dê. Mas eu acho que vai dar sim, né? Porque eu consegui fazer com 40 gramas a parte verde e eu tenho 40 gramas de rosa. Então, eu só fiz aí duas carreiras. Vai dar para eu fazer aí mais duas carreiras só em ponto alto. Se não der, eu vou falar para vocês também, tá? O que que eu vou fazer? Continuar fazendo aqui o processo, um ponto alto antes e um depois. E agora eu tô fazendo com duas correntinhas que eu já falei para vocês, né? E vou seguir fazendo todo o tempo assim. Quando chegar aqui, ó, desse lado, eu vou voltar com vocês. Não tem segredo e mistério não, mas eu vou mostrar o passo a passo direitinho para vocês entenderem por que que vai ser preciso fazer mais uma carreira, porque daqui a gente já podia fazer, né? A carreira que eu vou fazer na sequência. Porém, eu quero ele maior, por isso que eu tô fazendo, entendeu, gente? Mas vocês podem terminar já essa carreira toda em ponto alto, se você quiser. Onde tem correntinha, ponto alto, onde tem ponto alto, e assim você vai fazendo. Só que eu vou fazer essa carreira e mais uma. Vai ficar assim, ó. Deixa eu mostrar o que já está pronto, para vocês entenderem o que eu tô falando. Olha, já tá até do tamanho, ó. Eu nem finalizei a peça e já tá do tamanho do meu modelo, tá vendo? Aqui, ó. Eu finalizei essa peça aqui com vocês. Ó, essa carreira aqui, ó. É essa carreira. Eu vou fazer essa aqui agora. Mas se você quiser já fazer essa carreira em ponto alto, não tem problema. Você vai fazer em ponto alto normal todo o tempo. Normal. Onde tem correntinha, ponto alto. Onde tem ponto alto. Mas eu vou fazer assim essa carreira, ó. Fazer aqui um bloquinho não, um espaço vazio. Aqui onde tem um grupinho, eu vou colocar duas correntinhas, tá vendo? Bom, então eu vou continuar fazendo aqui, né, os meus pontos altos, os meus aumentos, onde é necessário fazer. E eu já volto mostrando para vocês essa parte aqui, ó. Eu volto com vocês aqui, nessa parte aqui, ó, do bloquinho, tá? Então, eu vou fazer e já volto aí com vocês. Pronto, fiz aqui, ó. Comecei aqui, fiz todo o processo, tá? E cheguei aqui, ó. Aqui não tem segredo, tá, gente? Eu só voltei para vocês saberem que eu quero que vocês saibam direitinho como é que eu tô fazendo essa peça, tá? Então, fiz aqui, ó. Então, faço aqui duas correntinhas. Venho direto para cá, ó, e faço o ponto alto. E vou fazer o restante dos pontos que falta, tá? Ó. Não tem segredo, não. É só isso aqui. Então, se resume aqui, ó. A volta do nosso tapete, que não é oval, né? Ele é retangular.
Ele é um pouco retangular, né? Com um biquinho aqui, ó. Enfim, ele fica assim. Então, você vai trabalhar nessa carreira, você vai trabalhar aqui só essa parte do, vamos dizer, oval, né? Do oval do tapete, com o quadradinho aqui, ó, com duas correntinhas, tá? Só isso. E aí, vai continuar fazendo aqui, ó. Um ponto alto antes e um ponto alto depois. Duas correntinhas. Um ponto alto antes e um ponto alto depois. Seguindo aqui, ponto alto em cima de ponto de base. E vai fazendo até o final. Quando chegar aqui, ó. Você vai fazer um ponto alto, que é o último, né, desse bloquinho. Duas correntinhas. Fechar com baixíssimo. Subir três correntinhas. E aí sim, você vai fazer ponto alto em cima de ponto alto. Aqui na carreira de ponto alto, em cima de ponto alto, o cantinho, você vai colocar quatro pontos altos, tá, gente? Em todos os cantinhos, na carreira de número 13. Eu vou fazer aqui a finalização dessa carreira. Carreira de número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Carreira de número 12, vou fazer a carreira de número 13 e volto para fazer a carreira de número 14 e 15, que já é o acabamento, a finalização do nosso trabalho. Até aqui, ó, eu espero que vocês estejam gostando, tá? Se você já estiver gostando, deixa o like, comenta, compartilha, tá? Para ajudar aí o engajamento do canal, tá? Tá super lindo, eu achei bem bonita aí a combinação das cores. E é isso, gente, eu vou fazer aí a metade aqui dessa carreira, mais uma, e já volto com a carreira de número 14. Bom, gente, finalizei aí as minhas duas carreiras, tá? Que eu falei para vocês que eu iria fazer. Lembrando que aqui, tá, gente? Eu acho que eu não falei. É ponto alto em cima de ponto alto. Lembrando que tem um aumento aqui, ó, tá? No final e no começo. Então, aqui pega quatro pontos altos porque tem duas correntinhas. Então, vai sobrar só isso aqui do rosa. Eu já vou cortar, tá? Eu já fechei aqui com o baixíssimo. E falta colocar só a correntinha, mas aí eu já vou cortar e pronto, acabou aqui com rosa. Eu iria fazer as duas carreiras que faltam, uma na cor rosa, que é só as argolinhas, e o final eu ia fazer com essa cor. Mas eu tô achando que talvez não dê. Eu vou tentar fazer, tá, gente? Eu vou começar com vocês nessa cor, eu vou ensinar como é que eu vou fazer, mas se de repente não der certo, eu vou tá fazendo aqui, ó. Eu tenho dois tons de vermelho. Eu vou escolher aí o que mais combina. Todas combinam, né, gente? Eu acho que esse vermelho aqui, ó, mais clarinho, fica bem bonito, tá? Na verdade, eu acho que eu já vou começar com esse daí, porque como tem a carreira de argolinhas, eu acho que vai ficar faltando fio para finalizar. Então, esse daqui eu já vou colocar ali de novo na caixinha da alegria para eu fazer uma outra peça. Daqui eu não sei a cor, porque ele tava dentro de um saquinho e ele tá aqui, ó. 35,83. Eu sei que esse daqui é um vermelho, só que eles estavam juntos, ó, os dois tons de vermelho, duas sobrinhas de vermelho. Esse aqui é mais pro tomate e esse aqui é mais pro vinho, tá? Mas não sei dizer para vocês realmente qual a cor. Deixa eu falar para vocês algo, gente, antes de eu começar aí as últimas carreiras, que são duas, né? Aqui, ó, essa parte aqui é de amigurumi, tá? Essa parte verde é o Duna, tá? Esse rosinha é amigurumi e a gente vai finalizar com amigurumi, tá bom? Eu já marquei aqui, ó, porque a gente vai ter que fazer uma contagem aí de ponto. Ah, tá, lembrando aqui, ó. Quando eu disse ponto alto em cima de ponto alto, literalmente é ponto alto em cima de ponto alto, tá, gente? Ó, tá vendo? Aqui finalizando o grupinho tem um ponto. Começando o grupinho tem outro ponto. E as correntinhas eu coloquei dois pontos no lugar das correntinhas. Então, aqui nos cantinhos ficam quatro pontos para o nosso trabalho não emborcar. Ele fica bem certinho, ó, tá vendo? Bem bonito mesmo. Aí eu já marquei aqui porque eu vou precisar fazer argolinhas, tá? E eu vou começar daqui, ó, aonde tá marcado aqui que são os quatro pontos altos. Deixa eu finalizar logo aqui, né, pra gente começar a fazer aí o nosso as nossas argolinhas. Faço aqui uma corrente, puxo o meu fio e depois eu vou arrematar. Começando daqui dos quatro pontos altos, ó. Eu tenho que ter uma certa quantidade de argolinha aqui. Eu já contei, tá?
vai dar exatamente aqui. Eu vou ficar aqui com 15 argolinhas desse outro lado, a partir daqui desse primeiro ponto onde tá marcado, até o outro lado, que é o último ponto do grupinho aqui, ó, também vai dar 15 argolinhas. Vai ficar 8 conjuntinhos de ponto alto em cada lado. E aqui, ó, da onde tá marcado aqui, opa, marquei errado. Deixa eu colocar no lugar certo. É bem aqui, ó, tem o grupinho. No último ponto, eu coloco aqui o meu marcador, onde vai ficar um ponto baixo. E aqui desse lado vai ficar 12 argolinhas, tá? Desse lado aqui. Do outro lado também vai ficar 12 argolinhas aqui embaixo. Tá? Então, vai ficar 12, 12, 24. Com 30, vão ficar aí 54 argolinhas. É necessário ser números pares para dar certinho o nosso trabalho. Então, vamos lá começar? Eu vou puxar aqui o zoom e a gente já começa, tá? Então, eu vou começar por aqui onde tá marcado. Eu vou tirar. Eu vou colocar aqui a minha agulha. Na verdade, eu vou fazer um ponto baixo aqui, tá? Eu vou fazer aqui um ponto baixo. Faço uma, duas, três, quatro correntinhas. Eu vou pular uma, duas, três. Na quarta, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro. Eu vou pular um, dois, três. Na quarta, quarto ponto, um ponto baixo. Só vai ser isso essa carreira, tá? Quatro correntinhas e um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro. Eu pulo três e vou aqui no quarto ponto e faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro. Pulo três, no quarto ponto eu faço um ponto baixo, até chegar ali onde está marcado. Eu vou fazendo assim e já volto aqui com vocês, desse jeitinho aqui, ó. Pronto, fiz aqui, ó, as argolinhas. Eu fiquei com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. E eu vou fazer aqui a de número 12. Aqui, ó, um, dois, três, quatro. Sobrou um, mas não tem problema. Você vai tirar aqui, ó. E vai pular um, dois, três. E na quarta, um ponto baixo. Um, dois, três e quatro. Você vai fazer aqui, ó, um, dois, três e quatro. Normal. Importante é ter essa argolinha aqui na curvinha, ó, tá? E aí você vai seguir fazendo todo o tempo assim, ó. Quatro correntinhas, pular três no próximo, um ponto baixo. Todo o tempo assim. E aqui já não tem segredo e mistério, tá? Você só vai dar um jeitinho de quando chegar aqui, ó, ficar bem quase no cantinho mesmo. Aqui não ficou tão no cantinho não, tá? Mas aqui, ó, se você conseguir colocar uma argolinha aqui, fica bem legal, tá? Aqui é porque ia sobrar um ponto aqui, né? Então, eu aproveitei e pulei os três pontos. Mas, se você puder colocar aqui, ó, nos quatro pontos, no primeiro e no último, aqui a argolinha do cantinho, é bem legal, porque aí vai ficar o trabalho bem bacana. Então, vou continuar fazendo aqui, ó. Lembrando que as minhas alcinhas têm que ser par, tá, gente? Então, a gente vai somando, né? Contando, ó. Se você fez aqui 12, do outro lado vai ter que dar 12 também. Já fica 24, né? Então, aqui, ó, tem uma, duas, três, quatro, cinco. E vou fazer mais uma argolinha, número 6, né? Eu vou pular um, dois, três, e deu certinho aqui, ó, onde eu queria. Vou fazer aqui um ponto baixo, aí eu faço aqui quatro correntinhas e pulo só dois e venho aqui, ó, no último do grupinho, ó. Que é aqui nesse cantinho, ó, da lateral, tá? E aí, quando você fizer todo esse processo de novo aqui, ó, tem que fazer aqui também, tá? A alcinha aqui, ó. Tem que dar uma alcinha do mesmo jeito que a gente acabou de fazer aqui, ó, desse lado.
Você vai fazendo aí contando certinho, tá, gente? Tem que ser no total de argolinha, números pares, tá? Que é para dar certinho aí o trabalho de vocês, o nosso trabalho, né? Então, eu vou fazendo aqui, tá? As minhas argolinhas e já volto pra gente finalizar a última carreira. Pronto, finalizei aqui as minhas argolinhas. Então, fiquei aqui na lateral 12, na outra 12. Aqui eu fiquei com 15 e do outro lado 15. Então, tem 30, 40, 50 e 4. 54 argolinhas. Ficou número par, tá? E aí, a gente vai fazer o quê? Vamos finalizar a última aqui para começar a próxima carreira. Uma, duas, três e quatro. Eu fecho aqui, ó, no início, que é o ponto baixo, com o baixíssimo. Bom, gente, eu perdi essa parte que eu começo a fazer aqui, ó, a carreira do vermelho, tá? Então, eu voltei aqui já com o suplá pronto pra explicar para vocês como foi que eu fiz. Aqui tá o meu fio, ó, tá? Que eu fiz as argolinhas. Então, quando eu fechei aqui com o baixíssimo, eu caminhei aqui uma vez com o baixíssimo e já fiz aqui um ponto baixo na próxima argolinha, tá? Fiz uma correntinha e coloquei aqui dentro 8 pontos altos, 2, 4, 6 e 8, tá? Fiz uma correntinha no próximo espaço, coloquei um ponto baixo, uma correntinha. Na próxima argolinha, coloquei 8 pontos altos. Uma correntinha, na próxima argolinha, um ponto baixo, uma correntinha. E na próxima argolinha, 8 pontos altos. Fiz em volta de todo o trabalho, como vocês já vão ver aí no final, que eu vou mostrar para vocês a finalização, porque ficou para mim só a finalização da carreira, tá? E aí eu vou deixar correndo aí para vocês verem. Mas eu voltei já com ele pronto aqui nessa parte para vocês entenderem como é o início, tá bom? Então, desculpem, tá? Falha nossa, minha, né? Mas eu tô aqui já nesse mesmo vídeo ratificando para vocês aí o erro, tá? Porque eu perdi, eu acho que eu pensei que eu tinha que eu tava gravando e acabou que eu acho que eu pausei, entendeu? Então por isso que não foi essa parte, enfim. Então eu vou deixar vocês agora com a sequência do vídeo. Pronto, cheguei aqui no final da carreira, vou fechar com um ponto baixíssimo. No primeiro ponto baixo do início da carreira, faço uma correntinha e já posso cortar o fio para arrematar. Se você quiser fazer outra carreira com um ponto picô, como se fosse o ponto russo, pode fazer também. Se você quiser, se você quiser também pespontar com uma outra cor, de repente aquele que eu queria colocar, né? Fazer aqui um pesponto de ponto baixo ou baixíssimo, fica a teu critério também. Eu vou pensar se eu vou fazer ou não. Tá bom? Mas se você for fazer, não tem segredo e mistério. É assim, ó. Deixa eu mostrar logo pra vocês. Que aí, quando eu for pesar, já acabou essa história de fio aqui, né? Então, se você for fazer esse pesponto, você vai fazer assim, ó. Fazer a laçada. Você vai vir aqui, ó, no ponto. Vai puxar a alcinha. Isso é só se você for fazer, se você quiser fazer, tá, gente? Aí faz assim, ó. Vai pespontando, ó. Fica bem legal. Se você quiser fazer pegando a alcinha de trás, também é do mesmo jeito. Pega aqui a alcinha de trás. É do mesmo jeito. Você pega a alcinha de trás e vai fazendo aí os teus pontos, ó. Desse jeito. Você vai pespontando assim com baixíssimo. Se você quiser fazer com ponto baixo, é do mesmo jeito. É só fazer isso aqui, ó. Ponto baixo, ponto baixo. Tá vendo? Se quiser fazer pegando a alcinha de trás, também é do mesmo jeito, ó. Pega a alcinha de trás e faz o ponto baixo. Alcinha de trás e ponto baixo, ó. Dá um realce, né? Tá vendo? Fica bem legal e bem bacana. Eu vou pensar se eu vou fazer ou não, mas enfim, se eu fizer, vocês vão ver aí no final do vídeo. Ponto, eu achei bem interessante, né, gente? Eu achei bacana, mas eu tô com medo de não dar de repente. Eu vou tentar fazer e se der, eu trago aqui pra vocês. Então, vamos lá.
Eu vou pesar, vou tirar a medida e já mostro pra vocês. Ficou com 46 de comprimento. Já passou aí de tamanho de suplá, né? Mas pode ser usado como americano, tá, gente? E 29 de largura. Então, ficou 29 de largura por 46 de comprimento. Ficou lindo, né, gente? Vocês gostaram? Deixa eu colocar aqui. 107 gramas, quero que vocês vejam. Dá pra ver? Dá, né? 107 gramas, tá? Se eu usar aqui os 12, vai pra 120, né? 119, 120 gramas. Se eu colocar, ó, 118. Tá bom? Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado, tá? Desse trabalho. Porque eu amei fazer essa peça. Eu espero muito também que vocês tenham gostado. Ó, super linda, super colorida. Lembrando que você pode estar usando ele como um jogo americano, né? Da mesa também, mesa posta, né? Você pode estar fazendo a cor que você quiser, o fio que você quiser. E se você for fazer no fio 4, vai ficar um pouco maior, fazendo exatamente a mesma quantidade de correntinha. Vai ficar maior, tá? Deixa eu colocar aqui o modelo, né? Que eu me inspirei. Pra vocês verem que ficou bem maior, que eu disse pra vocês que iria aumentar aí umas duas carreiras e realmente aumentou duas carreiras, ó. Então é isso, gente. Muito obrigada. Deus abençoe vocês e até a próxima videoaula, se Deus quiser. Beijos. Bom, meninas, voltei aqui com vocês. Já tinha até me despedido aí no vídeo, vocês vão ver. Eu não sei se eu vou conseguir cortar o pedacinho. Agora tá com 47, ó. 47. Tá? E aqui, eu disse que tava com 29, né? Com 29, agora tá com 30. Coloquei aqui, ó, o pés-ponto. Peguei a carreira, o pontinho de trás do ponto. Eu peguei a alcinha de trás do ponto e fiz um ponto baixo em volta de toda a carreira. Só isso. Ficou bem lindo, ó. Ficou bem bonito mesmo. E aí eu vou cortar o fio, realmente, agora pra arrematar. Todas essas sobrinhas que estão aqui para trás, ó, que eu vou mostrar para vocês. Vou arrematar. E é isso, gente. Deixa eu pesar novamente para ver se deu diferença, né? Tava dando 108 e agora tá dando 113. Então eu utilizei aí só 5 gramas. Então eu utilizei 5 gramas apenas daquele bolinho que eu tinha, né? Então aqui sobrou 7. Eu tinha 12, usei 5. Aqui em volta todo sobrou 7. Tá bom, gente? Então é isso. Agora sim, eu me despeço de vocês, né? E eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu amei fazer esse passo a passo. Se você gostou, gente, não esquece de deixar o like positivo e um comentário para eu saber que você assistiu o vídeo, tá bom? Então é isso. Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, que com certeza vai ser a versão destro dessa mesma videoaula, tá bom? Beijos, fiquem com Deus.